Boa tarde, galerinha. Tava sumido aqui, sem fazer vídeo, esses dias na correria. Galerinha, agora eu vou fazer um vídeo aí. Não sei se vai dar para vocês verem. Eu vou ter que ir lá na concessionária, porque meu carro, esses dias estava fazendo um pequeno barulho na suspensão. Até na última vez que eu fui lá, até falei pro mecânico, ele não tinha identificado, porque realmente fazia. Às vezes quando passava em algum buraco, você escutava e de antemão você não escutava mais quando você andava no carro. E de ontem para hoje, praticamente ele agora está fazendo constantemente um barulho na suspensão. Eu acredito que esse barulho que ele está fazendo é a caixa de direção. Eu acho que é o bracinho axial, né, da caixa de direção, mas aí eu não tenho certeza. Eu até poderia, tipo, botar o macaquinho dele, né, do próprio carro, levantar aqui e olhar. Mas aí, como eu não vou ter a peça para trocar e também a ferramenta, a chave, entendeu? Então eu vou lá na concessionária para ver. Eu nem agendei o carro, mas eu vou falar com eles lá, ver se eles conseguem levantar o carro e ver se realmente é isso. E se eles têm a peça lá, porque se tiver, não é um serviço muito demorado. Se eles tiver, eu peço logo para fazer a substituição, porque realmente está batendo bastante. Eu vou até filmar aqui para vocês agora o trajeto, eu indo para lá. Se eu não sei se no vídeo vai captar, né, o barulho, né? Se vocês vão dar para perceber no vídeo, entendeu? Mas aí dependendo do que for feito, se eles conseguirem fazer lá o serviço, eu filmo lá para vocês, tá bom? Eu vou botar o celular aqui no suporte e vocês acompanham aí, beleza, galerinha? Pronto, galerinha, vamos lá, né? Eu vou lá na concessionária ver se eu consigo ver se eles conseguem resolver esse pequeno detalhe aí, tá bom? Então eu não sei se vai dar para vocês escutar aí o barulho. Eu vou até diminuir aqui a questão do ar, né? E deixa eu fazer outra coisa aqui, porque realmente eu acho que tá ali solto, então vai ficar fazendo barulho. Calma aí. Então agora o banco tava solto ali fazendo barulho, galerinha. E vamos lá, né? Deixa eu até ver aqui, passando esse terreno aqui um pouquinho mais ruim, ver se vocês vão conseguir escutar, ó. Olha só, olha o barulho que tá fazendo na suspensão. Então assim, eu não acredito que seja a questão do amortecedor, né, o coxim. Por quê? Porque tem pouco tempo que eu troquei, né, a questão da suspensão dianteira desse carro. Eu fiz a questão do suspensão dianteira, então praticamente eles são novos. Eu também assim meio que tô surpreso, porque essa caixa de direção também eu ainda troquei na época em garantia, esse carro quando tava na garantia. Eu não me recordo exatamente quando foi que eu troquei ela. Eu não sei se tem um ano já que eu troquei, mas como aqui a cidade tem muito buraco, isso daqui pode acontecer. Mesmo a caixa sendo assim, não vou dizer que tem muito tempo de uso, mas ao mesmo tempo tem, né? Porque eu rodo bastante com o carro. Então pode acontecer de danificar isso daí. E realmente danificou, né? Danificou, que tá um barulho aí. Pode ser também a bieleta,
Só que eu também acho que não, pelo barulho que tá fazendo, tudo indica que isso é barulho da caixa de direção. Então justamente eu vou levar agora lá na concessionária e vou ver se eles conseguem fazer isso pra mim, entendeu? Olha aí o barulho que tá. Eu não sei se no vídeo realmente dá pra pegar, mas assim, pra mim que tô aqui dentro do carro, você consegue escutar nitidamente esse barulho, esse como se tivesse solta a suspensão, entendeu? Então não sei se vai dar pra gravar e pegar o som do barulho pra vocês. Então vou lá e vou ver também quanto que é a peça, né? Quanto que é essa peça lá. O detalhe é porque assim, às vezes eu acho que vai ter muita gente que depois vai falar aí dizendo: poxa, por que tu não comprou no mercado paralelo? É mais barato, mais em conta. Eu poderia até levar numa oficina aqui também que eu conheço, né? Só que aí, geralmente, eu sou aquele cara que eu não gosto de ter muita dor de cabeça em relação a isso. Então, às vezes, eu prefiro pagar mais caro um pouco e ter uma segurança, uma garantia, uma qualidade melhor da peça, né? Então, querendo ou não, mesmo eu levando numa oficina que não fosse a própria da concessionária, eles também me dão a garantia, entendeu? Me dá a garantia do serviço e da peça, né? Mas como eu já tenho também assim um certo conhecimento com o pessoal lá da concessionária, então isso daí eu priorizo levar lá, entendeu? Eu dou minha prioridade para levar o carro lá para eles fazer o serviço, entendeu? Então nesse caso aqui, ontem à noite eu tava com o carro andando com ele ontem à noite, tava batendo muito a questão dessa suspensão. Então pra mim eu acho muito chato o carro quando ele aparece algum tipo de defeito assim, que é um defeito que lhe incomoda, né? Principalmente em relacionado a barulho no carro. Pra mim eu acho um negócio muito chato isso daqui. Até muita gente já me perguntou também da luzinha da injeção. Em relação à questão da luz da injeção e a injeção, que teve até eu acho que um comentário aí, isso daqui ele é um processo que ele trabalha meio que em conjunto, né? No caso, pelo fato da turbina, minha turbina ela não tá fazendo a pressurização do sistema, ele vai acender a luz da injeção. Não é que a injeção, os bicos injetores do meu carro tá com defeito, sim, a questão é a turbina. Então, pelo fato dela não tá dando a pressão, aí a luz da injeção permanece acesa. E como esses dias, ontem e hoje foi que assim, meio que não choveu, né? Mas os outros dias tava tudo chovendo. Então, eu também na correria não tive tempo também de fazer o negócio que eu vou ter que fazer aqui, né? Que é a desmontagem da turbina para mandar consertar, né? Fazer o reparo, entendeu? Até eu me comprometi em filmar esse processo aí dessa desmontagem e mostrar para vocês aí quando eu levar lá para fazer o reparo. E eu vou fazer isso daí. E teve outro vídeo até também que eu falei da questão do consumo. Eu também pretendo fazer também a questão do consumo desse carro antes de eu fazer o reparo, e depois que eu fizer eu vou tentar fazer outro. Eu vou zerar o combustível desse carro a 100%, tentar zerar e fazer o teste lá para vocês, tá bom? Mas agora, no presente momento, eu vou agora na concessionária para resolver essa questão aqui, né? Desse barulhinho aqui, porque tá me incomodando horrores isso daqui. Eu acho muito chato esse tipo de barulho no carro. Então eu vou dar essa prioridade agora para tentar resolver isso. Ver se eu consigo resolver, né? Não sei se vai dar certo, mas eu vou ver se eu consigo resolver isso. E quando eu voltar, dependendo do horário, eu vou ter que mandar lavar o carro, porque esses dias chovendo não mandei lavar o carro, porque realmente você meio que gasta dinheiro à toa, né? Você lava, quando pega o carro já começa a chover.
Aí praticamente você jogou o dinheiro fora, né? Porque você sai com o carro sujo de novo. Mas aí eu vou mandar lavar porque tá muito sujo. E isso daqui me incomoda também bastante. Bastante mesmo. Então vou ter que fazer essas coisinhas aqui hoje. Então agora a parte da tarde possivelmente vai ser bem corrida pra mim. Tá vendo, galerinha? Um barulho que faz quando você passa em algum piso irregular, né? Você vê que ele fica bem aparente mesmo a questão do barulho. Muito aparente. Aí quando você tá andando no asfalto assim, que não tem nenhum tipo de remendo, alguma coisa do tipo, você nem percebe tanto. Mas quando você pega um piso que é irregular, que tem algum tipo de remenda, alguma coisa, ele fica batendo bastante. Então vamos lá, né? Tentar ir lá ver se consegue resolver esse probleminha. E qualquer coisa eu filmo aí pra vocês aí, se der certo lá, né? Se eles conseguirem fazer isso também, né? Porque como não tá agendado, então a questão da concessionária, o detalhe é isso: você não chega com o carro lá e eles fazem às vezes imediatamente, né? Por conta do agendamento que eles já têm com outros clientes. Então eles têm que priorizar os clientes. Se eles tiverem a questão de um tempo que suficiente que dê para eles fazer, olhar e fazer, eles fazem de boa. Mas de antemão eles têm que dar prioridade realmente aos clientes do agendamento. Mas aí, como a gente já conhece o pessoal, possa ser que eles consigam dar uma prioridade na gente aí nesse sentido. Ó, tem a concessionária aqui, essa é a Tambaí, né? Só que, assim, eu não faço nessa daqui. Eu tô indo lá na concessionária Pedragon, Chevrolet Pedragon, entendeu? Foi lá realmente onde eu comprei o carro e lá onde eu faço serviço até hoje. Desde que eu comprei esse carro zero, eu faço todas as manutenções relacionadas à peça que às vezes eu compro que não seja assim do pacote de revisão. Às vezes eu também compro lá, dependendo do que seja a peça, né? Porque tem peças realmente que às vezes eu também prefiro comprar fora, dependendo do que seja. Porque tem peças que às vezes são caras, muito caras mesmo. Então às vezes pra mim também não compensa, né? Porque vocês sabem, né? Nem todo mundo tem dinheiro assim pra tá jogando fora. Se eu pudesse realmente, eu compraria todas as peças originais. Até mesmo a questão da turbina. Se eu pudesse hoje, eu compraria uma zero, botava aí e não ia ter dor de cabeça nenhuma. Mas assim, pra mim também é bom, até mesmo pra eu saber e passar pra vocês, né? Se vale a pena, assim, na minha situação e na situação de talvez de algumas outras pessoas que possa passar por isso daqui que eu tô passando, na questão do defeito da turbina. E sei lá, a pessoa não tem condições de comprar uma zero e colocar. Então justamente eu vou fazer isso, fazer esse serviço de reparo para ver se realmente vale a pena, se é um custo-benefício que assim vai dar uma aliviada em você em um bom período, assim, de dizer, poxa, eu fiz o serviço, ó, gastei um valor X muito abaixo do que eu ia pagar
no valor da turbina, né? E deixou o carro funcionando perfeitamente. Então, o quesito de eu fazer esse vídeo depois aí para vocês é justamente essa questão. E as outras coisas, né, que eu passo aí sempre para vocês. Tentar aproveitar esse dia hoje que tá com o dia aberto, né? Que não tá chovendo, porque esses dias aí chovendo é complicado. O problema é que aqui na cidade alaga bastante, então nos dias que tá chovendo é complicado, até mesmo para você sair de casa. Então tem que aproveitar esses momentos. Pior que aqui, ó, durante esse horário, como é 2 horas da tarde, ainda tá tranquilo, ó, mas tá tendo uma obra aqui nessa avenida aqui, a Mascarenhas de Moraes, que já tem aí, eu acho que uns 1 mês ou 2, eu acho que é. Aí isso daqui no final de tarde é um caos para você passar aqui nessa avenida. A maior complicação do mundo, porque gera um trânsito, fica só 2 faixas. Na verdade, para os carros, porque tem uma faixa que é exclusiva para ônibus e fica só uma faixa só para os demais veículos, né? Para carros de passeio, caminhão, entendeu? Então fica aquele confusão aí no trânsito, finalzinho de tarde. Quem é daqui sabe muito bem o que eu tô falando. Durante o dia e final de tarde aqui é uma agonia absurda. Deixa eu ver se dá para passar aqui, porque aqui também estava em obra. A cidade toda está em obra, galera. Muita obra, muito buraco. Aí justamente é isso que acontece, né? Você cai num buraco, danifica seu carro, aí agora você tem que gastar para poder consertar, para depois cair em outro buraco e quebrar de novo, você ter que consertar de novo. Eu acho meio que um absurdo isso daí. Principalmente período de chuva, que já abre buraco do nada assim. Às vezes só de o asfalto molhar ele já começa a abrir buraco. Aí a galera inventa de fazer essas obras que fica pior ainda a cidade. Além de ter os alagamentos, ainda tem os buracos que você fica com maior medo de cair, né? Até esses dias, eu não sei exatamente qual foi o dia. Essa semana, eu acho que foi no domingo, domingo, eu caí num buraco que, assim, eu não tava filmando na hora, né? Mas eu caí num buraco, a sorte foi que eu tava passando bem devagar, né? Que a frente do carro bateu, galera. Eu fiquei com medo absurdo de danificar mais coisa, né? Então não sei se também foi por conta disso que piorou a questão desse barulho, por conta desse buraco que eu caí. Mas aí eu vou agora na concessionária para ver, né? Ver o que é que realmente qual é a peça que tá fazendo esse barulho, e ver se a gente consegue consertar logo, né? Ou se vai ter que também fazer um agendamento, não sei, né? Porque se eu conseguir ajeitar, consertar, fica melhor pra mim, né?
porque isso incomoda. Para quem tem carro e passa por isso, incomoda absurdo isso daqui, esse barulhinho. Você tem que vir pelo esse outro lado aqui da rua aqui. Aí aqui é a parte da feira, né? Aqui nessa parte aqui do comércio. Então aqui fica até mais movimento, né, de pessoas aqui. Deixa eu aumentar o ar aqui porque tá um pouquinho quente. Galerinha, o barulho aí vocês imaginam, né, você andar numa avenida assim o tempo todo com esse remendo aqui, esses pequenos buracos. Então não tem suspensão boa, né, não tem suspensão que aguente isso daqui todos os dias. Aí é complicado, né. Aí quem paga essa conta geralmente é o proprietário do carro, né. É o proprietário que paga essa conta quando o carro quebra, quando precisa levar na oficina. Aí você sabe realmente o preço que vai pagar, né? Porque nada é barato. Seria tão bom, galera, se tivesse aberto aqui esse portão. Ah, tal. Eu vou entrar aqui, que a frente dessa concessionária é pelo outro lado, né? Mas como tá aberto, para eu não ter que dar uma volta absurda, eu entro por aqui, né? Eu vou ali agora na oficina e vou ver lá como é que tá a questão lá da oficina, né? Se dá para eles fazerem ou não. Tá bom, galerinha? Então eu vou deixar esse vídeo por aqui, tá bom? Vou deixar esse vídeo por aqui. Acabei de chegar aqui na concessionária aqui, na Pedragon aqui de Afogados. Então vou ali falar com o pessoal da oficina e ver, né? Dependendo se tiver como eles fazerem, eu faço um vídeo aí mostrando para vocês. Beleza, galerinha? Até o próximo vídeo. Valeu!